Olá, graça e paz, boa noite. 20 horas. Chegamos ao nosso último devocional do dia. Este é o momento de encontro com Deus para pedirmos orientação, para pedirmos proteção, discernimento, sabedoria, agradecer pelos livramentos de morte, agradecer pela proteção de nossas vidas, famílias, amigos, queridos, nossos parentes, a cada um do Projeto A Marca da Promessa e outros de congregações vizinhas. Este é o momento de nos conectarmos com Deus para nos aproximarmos cada vez mais dEle, alimentar a nossa fé, a nossa esperança. Vivemos tempos tenebrosos e cada dia está ficando pior, porque o ser humano está sendo capaz de qualquer coisa para se beneficiar. E o tema de hoje é um tema muito importante. É um tema, podemos dizer assim, um tema que vai nos mostrar o que realmente devemos buscar. Hoje, 11 de agosto, quarta-feira, o projeto A Marca da Promessa inicia um momento de fé com o tema O Alcance de um Desejo. Leitura no livro 2 de Samuel, capítulo 23, versículos 14 e 15. E a palavra diz: Davi estava na fortaleza e a guarnição dos filisteus em Belém. Suspirou Davi e disse: Quem me dará a beber água do poço que está junto à porta de Belém? Amém e graças a Deus. Meu irmão, minha irmã, para você que está no YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Tumblr, WhatsApp, Telegram, sejam bem-vindos nesta noite. Para você que está ouvindo esta mensagem em outro dia, sinta-se também bem-vindo. Olha, para você que está na plataforma, nos ajude compartilhando a nossa mensagem, se inscreva no canal, ative o sininho, dê um like, comente, compartilhe, é importante para a obra de Deus. Faça o mesmo para você que está no Facebook, Instagram, Twitter, Tumblr, WhatsApp. É importante comentar, compartilhar, porque Deus se alegra com a sua atitude de fé. Preste atenção na mensagem que eu trago nesta noite para a sua vida. Davi estava em campanha contra os filisteus quando ocorreu este fato. Rodeado dos homens corajosos que sempre o acompanhavam, o rei simplesmente manifestou um desejo: beber água fresca de um dos poços de Belém. Este anelo foi suficiente para despertar três dos seus liderados, que foram àquela cidade arriscando suas vidas para satisfazer a Davi. É admirável a coragem desses três liderados. O fato de estarem dispostos a correr tamanho risco para conseguir um pouco de água é um eloquente testemunho do grau de lealdade e afeto que sentiam por Davi. Não é fácil um líder conquistar semelhante respeito. Isto é o resultado de um profundo compromisso com os liderados. Quando o amor está acima dos projetos e as pessoas têm a certeza de que suas vidas são importantes para ele, um pastor consegue isso quando tem mais interesse pelas pessoas que estão servindo na igreja do que pelos ministérios que realizam. Muitas vezes, infelizmente, as pessoas constatam que o pastor só se preocupa em preencher os cargos vagos na igreja porque precisa encontrar professores para a escola bíblica dominical, regentes de coro ou líderes de jovens. Uma vez atendidas estas necessidades, demonstra ter pouco interesse pela vida daqueles que estão servindo. Davi pertence a uma categoria de líder por quem seus liderados estavam dispostos a sacrificar a vida. Neste incidente, no entanto, há uma advertência para aquele que se encontra numa posição de autoridade. Quando as pessoas reconhecem e respeitam o líder, ele exerce influência sobre essas vidas, muito mais do que se imagina. As suas palavras têm peso maior do que de outras pessoas. Quando fala, escutam-no com especial atenção e interpretam suas palavras de forma diferente daquilo que ouvem de amigos, parentes e conhecidos. Davi nada mais fez do que expressar um desejo como qualquer outro
poderia ter feito. Seus guerreiros, não obstante, tomaram este desejo como um pedido. O rei só se deu conta do que despertara com suas palavras quando eles voltavam de Belém com a água. Somente então foi tomado pela vergonha e o arrependimento por ter expressado um desejo que acabou colocando em risco a vida de três de seus liderados. O líder sábio compreende que até as coisas mais corriqueiras que disser serão levadas a sério por seu grupo. É o preço de estar num cargo de autoridade. Esta realidade pode ser mal usada, mas os líderes experientes medirão o que falam. Não sabemos as consequências que as nossas palavras podem ter na vida daqueles que nos admiram. E nesta noite eu trago um texto para você pensar. O líder sempre está sendo observado, mesmo nos momentos não considerados como espirituais, ou quando não está agindo oficialmente como líder. Apesar da mensagem hoje estar falando sobre liderança, vale deixar aqui externado que isso é importante para a sua vida. É importante para o seu ministério, é importante para a sua família, no seu emprego. Portanto, entregue-se a Deus, não tome atitudes precipitadas, pensa bem antes de falar, porque as nossas palavras nunca voltarão sozinhas, vazias. Elas sempre trarão algo, pode ser tanto para o bem como para o mal. E isso eu digo até mesmo para a sua família. Expresse, externe coisas boas, chame coisas boas. Falo isso por experiência própria. Pai amado, bendito Senhor, meu Deus e meu Pai, peço que o Senhor repreenda os meus lábios caso eu deseje algo que possa colocar em risco a minha família, os meus projetos de vida, a sua obra, a cada vida que está seguindo aqui no projeto A Marca da Promessa. Assim como eu disse, para termos cuidado do que nós externamos, há riscos, sobretudo colocando pessoas em risco. Mas nesta noite, além de agradecer pelo que o Senhor tem realizado em nossas vidas, eu externo também o meu grande amor por Ti. Muito obrigado pela Sua infinita misericórdia, pelo Seu agir sobrenatural. Muito obrigado, Pai, pelo Seu amor incondicional. Em nome de Jesus, Pai, que o Senhor nos conceda sabedoria, tire de nós todo espírito de imundícia, todo espírito de arrogância. Saiba, Pai, que eu estou aqui para servir a Ti. Mais uma vez eu profetizo em nome de Jesus, para que o Senhor cure as nossas enfermidades, as nossas ansiedades, que abra porta de emprego, que restaure a nossa vida, a nossa fé, a nossa família, a nossa aliança para contigo. Toda honra e toda glória seja dada a Ti, meu Pai. Em nome de Jesus. Amém. E graças a Deus, Pai, e graças a Deus. Meu irmão, minha irmã, não hesite, compartilhe. Deus está interessado na sua dor. Seja luz para aqueles que se encontram na escuridão. Um ótimo início de noite e que Deus nos abençoe.